povo cabuloso, aqui quem fala tem gosto. O negócio é o seguinte, galera, eu tô aqui mais uma vez, cara, e vocês conseguem ver ali embaixo? Eu acho que eu encontrei o noobzinho, mano. Hoje, como tá aquela moda do spinner, né? Eu ia falar fight get spinner, só que eu não sei falar direito, né, mano? Eu não sei como é que se fala, se é fight get ou se é fit jet, tá ligado, mano? Mas então, o que acontece, mano? Hoje, a gente vai fazer o quê? A gente vai tentar dar um spinner, mano, pro noob, mas como ele é um noob, né, mano, eu acho que o noob não vai conseguir, né, ganhar o spinner, mas eu vou mostrar pra ele, sabe, quando você é uma criança pequena e você mostra uma coisa pro seu amigo, você fala assim, caraca, que legal, eu quero isso, então ele vai querer também, mas então é isso, galera, vamos ali pro noob e eu já volto, hein, aí tá, 3-1. Então, galera, o noob tá aqui embaixo, olha só, vocês conseguem ver que o noob tá aqui embaixo, mano. Olha o noobzinho aqui. Ele tava até um pouquinho menor do tamanho real dele, mas não tem problema. É porque é um noob criança, cara. Agora faz tudo sentido, mano. Mas eu quero... Vamos chegar perto, né? A gente tá pertinho aqui. Vamos ver o que, que ele vai falar, né, mano? Vamos ver se ele tá falando alguma coisa. Na. Eu vou vender flor pra todo mundo. Eu vou ser um grande floricultor. Eu vou ficar rico e milionário. La la la, la la la, la la nina. Ah, tá, já ia achar estranho ele não me enxergar aqui. Mas oi, tudo bem com você, noob? Não, agora não tá nada bem. Sério, aqui é um monstro. Por que não tá nada bem, cara? Sou seu amigo, vem cá, noob. A sua cara é horrorosa. A minha cara é horrorosa? Olha aqui minha cara, cara. Minha cara é muito bonitinha. Não. Por que você tá vomitando? Ah, você tá até babando. Não faz isso comigo, não. Eu fico até triste. Eu tenho um brinquedo maneiro pra eu mostrar pra você. Você sabia disso? Brinquedo? Oi. É, fala uma cor que você gosta. Fala uma cor que você gosta. Eu gosto da cor amarelo, verde, azul, vermelho, branco. Amarelo, verde, azul, vermelho, branco. É, então são essas as cores que você gosta? Uhum. Então tá, mas pra você ganhar um brinquedo, você tem que falar uma coisa que... Tipo, você tem que fazer uma coisa que você não gosta, entendeu? Ah, tá bom. Tô olhando pra sua cara já, então já tá valendo. Então tá, tá bom. Já que você não gosta de olhar pra minha cara... Eu vou te dar um brinquedo, mas eu duvido muito. Eu aposto 1 milhão de reais, entendeu? Que você não vai conseguir fazer o que eu faço com brinquedo, mano. Ah, 1 milhão de reais, é meu sonho ter 1 milhão de reais. Olha só, tá vendo aqui em mim? Tá me vendo? Tô. Olha só, olha só. Ai, a minha mão, isso dói. Isso não machuca a sua mão? É, machuca. Ai, caraca, isso aqui é muito relaxante, ó. Fico aqui, ó, de boa, só... agora o azul. Uou! Me dá um aqui, amarelo, por favor. Verde. Essas por aqui favor. São as cores que você gosta, né, não? É. Então quer dizer que você quer um? Sim, me dá, me dá. Vai ficar querendo. Tá vendo? Depois você reclama porque eu não sou seu amigo. Nossa, pesado. Mas tá, eu acho que eu vou dar pra ele, sim. Então, noob, olha aqui, ó. Você quer qual cor? Deixa eu ver. Verde. Verde? Toma aqui o seu verdinho, mas eu duvido muito que você vai usar, vai? Faz ó. Todo sentido. Isso é uma hélice de helicóptero. Eu vou voar! Uhul! Ai, ai, ah, ai. Eu não vi isso, cara. Eu não acredito que eu tô vendo um negócio desse, cara. Oi, o noob não sabe usar um spinner, mano. É só girar com a mão, cara. Olha isso. Eu tinha conseguido, mas agora eu não tô mais conseguindo. Vaca, me ajuda a girar. Ai, meu Deus do céu, cara. Olha só, tadinho desse noob, cara. Ele é muito noob mesmo, mano. Meu Deus do céu, cara. Mas você me respeita, tá entendendo? Ih, você quer respeito? Olha aqui, ó, faz isso daqui, ó, que eu te respeito aí, ô noob. Ah, você respeita se eu fizer isso? Tá bom, só temos um problema. O que você me deu tá estragado. O que eu te dei tá estragado? Então olha aqui, olha aqui, deixa, cadê você? Olha só, ó o que eu te dei, ó, ó o que eu te dei, como você é que ele trocou. Tá. Você trocou. Eu não troquei. Olha aqui então, olha aqui, tá vendo esse vermelho? Tô. Então toma ele aí, ó.
Deixa eu ver. Olha só o que ele dropou. Que é isso? É pipoca? Não sei, deixa eu ver. Parece grama. Grama? Da hora mesmo. Mas então, o que você acha que você vai fazer com o seu spinner? Eu vou vender. Você vai vender o seu spinner? Eu acabei de dar um presente, você Quem vai vender? Quem quer comprar um Fire Spinners? Um Fire o quê? Fire Spinners. Fire Spinners? Tá bom então, eu quero ver, mas eu apostei com você R$1 milhão. Pra ver, né, mano, se você queria ou não queria, mano. Como que tira as comidas, é assim? Meu Deus do céu. É um noob demais, cara. Vocês viram essa manobra? Caraca. Que manobra? Nenhuma, você não faz nenhuma manobra. Ai, que engraçadinho você. Eu quero ver você na mão. Vai na mão, vai na mão. Vem cá, moço. Gira. Pronto. O quê? Eu troquei por um balde. Você trocou seu spinner por um balde? Não é assim. Uhul! Agora eu tenho um balde. Ai, caraca, ele tem um balde, mas por favor, noob, eu te dou dinheiro, cara, se você fizer o girinho, deixa aqui, ó, olha aqui o azul, toma o azul pra você, não compra outro balde dessa vez, mas gira, vai, gira. Tá bom. Moça, olha só, será que você pode me dar outra coisa de novo? Obrigado, troquei por uma flor amarela. Você tá brincando comigo, não tá? Não. Ah... Meu Deus do céu, então toma aqui o amarelo, por favor, cara, gira, mano. Tá vendo como eu sei fazer um bom negócio? Ah, não, você tá brincando, ah, não, cara, olha esse cara. Ei, vamos trocar de novo? Muito obrigado. Ah, meu Deus, cara, olha só esse noob, mano. Ah, mano, ai, caraca. Ai, meu ovo! Você... Ah, meu Deus, cadê, cara, ele? Me ajuda a achar. Você quebrou o ovo agora, cara. Não, você... ele tem que estar aqui. Tinha uma galinha dentro do ovo e você matou a galinha, cara. Não, não pode ser. Cadê o ovo? Ai, ai, tá vendo esse spinner aqui? Na minha mão, aqui, ó, atrás de você. Ah, sim, oi. Você sabe que branco é a junção de todas as cores, né? Sim. Olha aqui meu spinner colorido. Não, mas tá branco. Não tá branco, porque branco é a junção de todas as cores. Então olha só, toma aí, ó. Vai, funciona. Você vai... Não, é branco. Tá bom, é branco, mas eu tava tentando te trollar, mas não deu muito certo. Vai, noob, por favor. Pelo amor de Deus, cara. Gira um pouquinho isso daí. Tenta. Não. Não, não. Obrigado. Agora eu troquei por 2 batatas e eu vou comer todas. Você deve estar brincando comigo que ele tá comendo batata. Ah, pelo menos é por uma causa boa. Mas caraca, cara. Noob, noob, lembra que... Aqui, noob, volta aqui. Aqui, ó, lembra aquele que você tinha quebrado? Lembro. Aquele que você tinha quebrado, de acordo com você, né? Olha só. Tá aqui na verdade, minha mão. Na verdade, não fui eu, foi você, seu mentiroso. Não fui eu, não. Ai, caraca, olha aqui, ó, tá rodando, tá rodando. Você quer ele? Por favor, é o último que eu tenho. É o último que você tem? Me dá. Olha só, eu vou ser bem sincero contigo. Você pode parar de ficar assim de baixaria pra cima de mim, que isso não roda coisa nenhuma. Você não sabe usar esse spinner? Você é um mentiroso, já disse que eu não sei. Eu não sou mentiroso nenhum. Não se taca, hein? Meu Deus, que susto, achei que você ia se matar. Não faz essa coisa não, hein? Olha, eu prefiro morrer do que ficar do seu lado. Tchau. Não! Galera, o noob, ele morreu, galera. Meu Deus do céu, cara. Agora... Ah, mano, eu só queria que ele girasse o spinner, mano. Mas... Ai, caraca. Mas, galera, o vídeo vai terminando por aqui, cara. Então é isso. Muito obrigado por ter assistido, mano. E falou.